Nos últimos anos, individualmente falando, eu acho que todo mundo concorda que o Simple tem sido o melhor jogador de CSGO. Talvez não o mais campeão, porque era Device junto da Astralis. Aqueles caras ganharam tudo, 4 Majors, 3, né, seguidos. Mas assim, individualmente falando, o Simple é o cara, né? O Simple ali conseguiu uma posição de destaque ali até que confortável, né? Ninguém consegue jogar tão bem como o Simple. Melhor do mundo em 2018, segundo melhor do mundo em 2019 e 2020. Novamente, melhor do mundo em 2021. O Simple, para muitos, é o melhor jogador de CSGO da história. E assim como no CSGO, as pessoas falam que o Pelé é o melhor jogador. E assim como no futebol, as pessoas dizem que o Pelé é o melhor jogador da história. Uns dizem que é o Maradona, Messi, Cristiano Ronaldo. Eu sou o melhor. Comenta aí, quem você acha que é o melhor jogador de futebol da história? Eu, pra ser sincero, acho que fica ali entre Messi e Cristiano Ronaldo. Mas uma coisa é inegável: a melhor jogadora de futebol da história é a Marta. E no CS, qual a melhor jogadora de CSGO do mundo? Quem é a Simple CS feminino? Vem que hoje eu vou mostrar pra vocês. Beleza! Olê! Calma! Meu Deus! Olha aí! Ela gosta. Ela gosta disso. CSGO.net, o melhor e mais confiável site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Nesse mês de julho, utilize o cupom Butterfly para participar do sorteio de várias facas Butterfly. Simplesmente a faca mais interessante do jogo, eu estarei sorteando várias skins para várias pessoas diferentes. CSGO.net, cupom Butterfly, link do site e do formulário na descrição. Mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Rapaziada, no vídeo de hoje eu quero trazer esse tópico para vocês. Quem é a melhor jogadora de CSGO do mundo? Jogadora, mulher. O cenário feminino não é tão fomentado quanto o cenário masculino, né? Isso é óbvio. Porém, recentemente tivemos um grande torneio mundial, né? Onde a equipe da FURIA, uma equipe brasileira, destacou bastante, conseguiu chegar até a final. Mas quem se destacou mesmo foram essas duas aqui. Ana e 23, da Enigma Galaxy. Essas duas. Assim, a equipe toda jogou muito bem. Mas essas duas, né, se destacaram um pouco a mais. Principalmente a Ana. A Ana joga e joga muito, tá ligado? A mina é diferenciada. Alexandra Timonina, a 23, é russa, tem 21 anos, joga como Riffler. Já a Ana tem 23 anos, é da Romênia, é a Alper da equipe. E, guys, deixa eu mostrar uma paradinha aqui pra vocês. O Simple, né, melhor jogador do mundo, e pá, dispensa apresentações. Tem um rating 2.0 de 1.32. Kills per round 0.88, 41% aí de headshot. A Ana, presta atenção, 1.41 de rating 2.0, 0.89 de kills per round. Uma porcentagem de headshots aqui muito inferior, né, 23,6%, mas é porque ela joga muito mais de AWP, né, ela é muito mais Alper que o Simple. A taxa de headshots aqui muito menor, mas é porque ela é Alper, né, o Simple também é Alper. É, mas em jogo, né, esse dado aqui mostra que ela pega muito mais na Alper que o Simple. Enfim, recentemente teve um grande campeonato aí, mundial de CSGO feminino. A ESL Impact Valência 2022, a FURIA chegou na final, mas ganhou a equipe da Enigma Galaxy, o time aí da Ana e da 20, junto também da Vilga, Tori e Cat. Hoje eu vou mostrar alguns lances, mano. Putz, as mina joga, véi, sem caô. Pra começar, por esse round aqui, ó, 3x2, a Ana e a 20 aqui. Juntas pra ganhar esse round. Só Claudiana. Que isso? Levou a Isa, as duas de alta. Cara. Ela tem que ser a W, ela é. Aquela ligeira mesmo. Sobrou vai, pra essa Alga. Olga, acredita. Que também jogou muito esse torneio. A Alga jogou demais, demais, demais. Vai, Ana, vai, passa aí. Será que ela passa sem olhar? E, ela vai e elas jogando o CS mais adulto possível, tá ligado? Duas. Nossa, olha que rateagem, mano. Ó, fakeou ainda, né? Brincadeira. Nossa, é, mano. Que isso? O que, que ela um fez? CS muito correto. Um CS muito correto, guys. Então a dupla aqui, além de muito skill, um CS corretíssimo, muito adulto. Aqui a 23 em live. Agora o conector. É muito skill, mano. É muito skill.
I'm going left for middle. Esse clipe aqui viralizou bastante. O que ela vai fazer é bizarro. Usando uma K extremamente cara, né? Uma 661 com 4 Titans não holográficos. Um X4, hein? Nível alto, jogando contra profissionais do masculino ali, o Smooia, enfim. Será que ganha esse round? Oh, meu pai. Ah, mas tava eco! Tava eco! Você não ganhava esse round nem se os caras tivessem de Glock. Você que tá comentando isso. Calma, irmão, não é assim que fala. Esse round mostrei pra vocês no começo do vídeo. Agora com a narração gringa. Ele é bizarro, mano. Ele me lembrou muito aquele round do Monese contra a MIBR. Na Inferno, ali na região da tripla. Pela velocidade que ela consegue as kills de AWP. 2 HS, ainda, se eu não tô enganado. Só no primeiro tiro, pegou o segundo. Não foi HS, parece que foi HS aí na cama, mas não foi. Mano, tipo, não lembra aquele round do Monese contra a MIBR? Calma. Não, ele vai plantar. Ele não plantou, mas não, valeu. Não deu valeu, tempo. Valeu. Que? Plantou? Pariu, Gaules. Eu? Não você, mas o round. Você não fez nada. É o mini simple, velho. Aí. Mini sim, meu Deus. Nossa, ela jogou demais, cara. Jogou demais. E tá sentado no meio. Provavelmente é a IGL aqui, né? Ó, partida contra a equipe da Big. Ah, eu lembro dessa play. Viralizou no Twitter também. Ela joga. Contra a Fúria. Meu Deus. Foi essa que viralizou. Confundi com a anterior. A Viuga vai lá. Mano, olha essas primeiras balas, cara. Você pisca e ela faz 3 kills. Olha o Waze Mari. Mano, foi muito rápido, tá ligado? Ó, aqui contra a ATK, 10-0. Uma. Nossa, um X3, hein? Deu dano? Caraca, varou e deu dano. Quase que mata. Mais uma bang. Recuou, fez o safe. Aí não deu opção. Não deu opção pra outra. Ela é diferenciada, mano. Ó, mais uma contra a Fúria. 2x1, ela já levou um. Sobra só a K, não tem chance. É uma AWP muito rápida, mano. Olha o round, 2x1. Você percebe que, assim, é sempre ganhando clutch, começando o round ali na desvantagem, tá ligado? Ó, aquela, mano, tudo bem que a Mari tá morta, né? Mas mesmo assim, 2x1. 2x1 é 2x1. Reflexo do caramba, hein, mano. Ela tem informação que tá miada, provavelmente. Ou não? Não, tô olhando na 350. Não tinha informação que tava miada. Ó, mais um round. Meu, eu ia falar que é mais um round na desvantagem, ó. 3x2. Aí do nada, 2x1. Ó o espeto. Pô, aí o cameraman brisou e não. O cameraman brisou, meu, pelo amor. O cameraman brisou, mas eu consegui essa kill aí pra vocês na tela da Ana.
Mano, ela é diferenciada, tá ligado? Os últimos jogos aqui da equipe aí da Enigma Galaxy. Contra a Fúria, Ana aqui fez mais 10. A Twente também, foram as duas melhores da equipe. Contra a MIBR feminina aqui, ó, mais 13. Destaque. Contra a equipe da Big, ela aqui também, top frag. De novo. Agora contra a equipe da Mind Freak. E assim, a equipe da Enigma é extremamente superior do que as outras equipes femininas. Então assim, putz, jogaram demais. Demais, demais. E Ana sempre ali entre as melhores. É difícil você encontrar aqui os dados de uma partida onde ela não esteja ali como top frag. No futebol, a gente sabe que o cenário feminino, né, que o futebol feminino não tem a mesma atenção que o futebol masculino. E eu não tô aqui pra lacrar, pra falar que a Marta deve receber o mesmo que o Neymar, porque a gente entende que o Neymar recebe o que recebe porque ele vende, né, e nem sempre uma outra jogadora vende aquilo. Porém, rapaziada, não custa absolutamente nada para nós, amantes do CS, buscar conhecer um pouco mais do cenário feminino. Eu tenho certeza absoluta que muitos de vocês aí não conheciam a Ana, não sabiam de toda essa habilidade que ela tem e que suas estatísticas mais recentes são superiores ao do Simple, por exemplo. Então, trazer esse tipo de informação aqui, meu, não é lacração, não é eu querendo me render ao politicamente correto, não, é eu só tô fazendo aqui algo que, na minha opinião, a Ana merece. Eu tenho 3 filhas, tá ligado? Se minha filha fosse uma monstra do CSGO, eu queria que ela tivesse essa atenção. Então, basicamente, eu só estou aqui me colocando no lugar delas, beleza? Lembrando, guys, que no canal Cachorro 337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então, se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!